Seu Miguel, o que, que nós vamos fazer agora? Agora nós vamos lá no bambuzeiro. Sim. E vamos tentar fazer um jacazinho de ninho de galinha. Não, mas primeiro tem que cortar o bambu, cortar, né? O bambu. É, vamos cortar o bambu para depois, né, de estar lá para fazer. E por sorte está na lua certa, né? Porque tá. Nós estamos na minguante. Estamos na minguante. A lua é boa. E tomar cuidado com o facão. Ah, o facão é perigoso na mão de criança, nossa. Facão é um perigo. Depois eu vou contar a história do facão lá no bambuzeiro. Tá bom. Mas quem vai ouvir não precisa ficar preocupado. Que o homem se salvou, né? É, eu fui para o hospital, mas graças a Deus não foi nada. Então, pode fazer com qualquer bambu? Não, tem que escolher o bambu mais ou menos, porque pegar bambu torto demais... Aí dá trabalho. Só tem que pegar um bambu, dois bambus bons. É legal se eu já tenho bambuzeiro pertinho da casa, é, né? Pertinho. É um pra fazer aquele, por exemplo, aquele que tá branco lá. Ah, aquele que tem o branco. Aquele lá serve pra fazer os esteios. Ah, porque ele é mais flexível. É mais flexível. Ah, não, os esteios? É, para os esteios, ele é macio. Macio? É, depois o remate eu faço com arame. Ah, mas você faz remate com arame? É. Hoje em dia não se usa mais no esquema antigão. Cuidado aqui, viu? Antigamente era cipó? É. Não, mas eu quero que o senhor explique para mim qual que é o bom agora. É. E aí o bambu bom é esse aqui. Eu vou cortar ele. O branco? É. É o bambu branco. Eu pensava que ele tinha que estar mais maduro que esse. Não, aí depois o outro é mais maduro. Então lá vai. O facãozinho tá bom forte. Aí eu cortei o bambu. Daí eu puxei o bambu. O certo, eu vou puxar o bambu, vou deixar o facão aqui. Porque eu não tenho bainha, tô com vergonha. Aí eu vou puxar o bambu lá. Agora eu tenho que cortar a ponta. Aí eu vim com o facão na mão. E nisso eu escorreguei, trupiquei, sei lá, caí. Caí e levei o facão aqui na cara. Cortou. Ah, foi assim? Foi assim que cortou. Aí ele entrou na cara aqui, mas cortou lá dentro também, escapou de lá de dentro e foi roçando para aqui acima. Nossa. Aí eu falei assim, não tá doendo nada, não foi nada, eu vou trabalhar. Levei a mão aqui, encheu o buraco da mão de sangue. Nossa. Tirei a mão, o sangue tava voando lá longe. Eu falei, o quê? Eu tenho que correr. Aí eu saí e dei a volta lá por baixo ainda. Cabeça minha. Aí o meu irmão ia levar no médico, tirar esse pano da cara. Quando eu tirei o pano, ele quase desmaiou. Sangueira. É, a sangueira voando. Aí eu pus, põe o pano novo, aí pus o pano. Aí fui para o hospital. Mas não doeu? Não doeu nada. Aí o doutor, as enfermeiras ficaram nervosas, eu fui falando pra eles, calma. Ficaram nervosas? Calma, o sangue tá saindo mesmo. O senhor que falava calma? Calma aí, tem que fazer esse negócio logo, mas calma. Aí eles iam passando, vai passar. Aí uma falou assim, eu vou passando pano, você vai fazendo ponto. É isso mesmo que vocês têm que fazer. Aí foram, deram os pontos, falei, lá dentro tá vazando. Não, lá dentro você não cortou não, engano seu. Eu falei, não, cortei, eu tenho certeza que cortei. A dentadura minha saiu até da... Ah, então você está saindo. Tira a dentadura, então. Aí, chamaram outro médico. E nisso o hospital estava cheio de gente. Veio aquele... Aí veio outro médico. Um senhor moreno lá, bom médico. Mas ele não enxerga direito, não, dos olhos. De um zóio não enxerga mais. Mas ele veio, põe o aparelhinho lá. Quando ele veio, a turma falou assim, o senhor vai morrer mesmo. Porque até o outro doutor já veio. Aí veio o outro doutor, olhou. Tá cortado mesmo embaixo. Eu falei, sei que estava, ué. Eu ainda estava tranquilo, mas só que eu estava ficando branco, o sangue estava acabando. Voando. Já é branco, estava ficando mais branco ainda. Aí o homem mandou ele dar o ponto lá dentro, deu o ponto lá dentro, aí parou. Fiz 11 pontos, essa brincadeirinha. Então quando vocês for cortar bambu, gente, lembra disso. Vai, deixa o facão lá igual eu deixei. Ah, tá, e não fica com o facão na mão. Não fica com o facão na mão, agora se tiver bainha, aí põe sim. Na bainha. E eu fui puxar o bambu com o facão na mão, fui levando, cortou. Então agora eu vou cortar a ponta do bambu sem perigo. Não é à toa que existe a bainha, né? É, que acidente acontece sem menos esperar. Aí, prontinha. Todo esse resto aqui aproveita agora ou não? Vou aproveitar pouco desse aí. Pouco? Mas como o bambu já, ó, o bambu já passou da hora,
está com folha, eu posso fazer o jacá direto nesse zoom agora. Eu não preciso mais pegar o madurão. Agora, no, ali para meio de julho, aí a gente usa esse, sem folha, e esse já deu folha. Mas ele é sem folha em meio de julho. Aí a gente usa esse e usa o maduro. E mas o não o velho. Eu não uso velho. É do ano passado. Sei, tem que ser do ano passado. É. Tem que ser esse que eu cortei agora que já está maduro. Mas por que? Eu não entendi por que, que no mês de julho tem que usar o maduro também. É porque o esteio é bom mais macio. Senão judia muita gente, né? Ah, para fazer. Para fazer o jacá. Ah, mas e ele atura menos, mais né? Faz, não, atura a mesma coisa. É. Mas faz também de maduro só. Tem gente que faz, mas tem que instalar mais definhinho, ajeitar melhor para poder fazer. E tem que tomar mais cuidado que corta mais, né? Quebra tudo também. Eu tô entendendo, hein? Para facilitar o serviço, facilitar o senhor pega o aquele que tá mais verde, né? É. E eu achava que sendo verde ele aturava menos tempo. Não, não atura não, atura a mesma coisa. O problema dele é que o povo antigo usava. Papai usava o verdinho e usava o maduro. A moça quer uma cesta para pôr um bebê dentro. Ah, é? Quer um jacá para poder beber dentro. Aí é uma rede. Igual a música que eu faço para minha café. Mas você vai fazer? Hoje não, mas outro dia eu vou fazer. Hoje eu vou fazer o jacazinho. Jacazinho. Vou levar para Levar para São José. Aí, ó, acabei de fazer a burrada. É, vou, ó, acabou de falar e tá com o facão na mão de novo. Facão na mão, esquece. Nossa. Ô, seu Miguel, quem que ensinou o senhor a fazer esses trabalhos com bambu? Isso aqui o meu pai fazia, né? Uhum. Aí eu faço, não faço igual ele, porque ele é muito caprichoso. Não sei. Nós somos meio porcão mesmo. Mas aí, ele fazia que hora, assim, no fim da tarde? Ele gostava de fazer meio de junho e julho, e sempre pegava cedo. Pegava cedo? O irmão dele gastava até de noite para fazer um pajacá, mas é a coisa mais boa do mundo. Ele fazia jacá dobrado. O que é jacá dobrado? Ah, junta, em vez de 4x4, é 8x4, 8x8. Então ficava mais firme. Ficava mais firme e ficava trançadinho, bonito. Bem trançadinho. Ah, eu não sei fazer aquilo lá não. Não aprendeu. Não. Mas o senhor aprendeu de olhar ou ele ensinou? Não, mesmo? Não, ele ensinou mesmo, né? Pôs aí no toco, porque era difícil levantar o jacá. Ah. Aí fez um toquinho para nós fazer o broco. Ah. Aí nós trabalhamos ali e fomos aprendendo. Que idade que o senhor tinha, você lembra? Ah, desde os 8 anos que já mexia um pouco. Mas você tinha vontade de aprender? Ou? Tinha vontade, mas depois as coisas mudam. Hoje em dia o caboclo pega uma caixa, vai carregar um milho. É. Acabou com esse negócio de jacá. Muito difícil. É difícil quem faz, né? É. Tem gente que faz, põe lá para vender, mas o povo quase não compra, não. Agora, ninho de galinha é bom. Jacá, ninho de galinha é melhor. Uhum. Que aí você tampa a galinha para chocar, por exemplo, fica lá, ninguém, outros galinhas não aborrecem. Água caixa, outras coisas, é mais difícil para tampar. O jacá é uma peneira velha, vai lá tampa. Ah, é porque pode fazer a abertura menorzinha, né? Na boca lá. Ah, quando a galinha tá choca, você tá falando. É, a galinha tá choca com a peneira lá, tampou a peneira velha. Aí as galinhas vão pro outro ninho, aí elas esquecem e depois você pode tirar. Pode tirar, porque elas não vão estorvar lá. Não vai estorvar mais. Escuta, e hoje, quanto que o senhor vende, por exemplo, um ninho de galinha, um jacá? Ninho de galinha eu tô fazendo a R$20. Um ninho de galinha, R$20? R$20. E o jacá? Jacazinho de cacunda grande, tem que ter uns 30, 40. De cacunda? Como que é de cacunda? Nas costas, né? Ah, de carregar nas costas. Ah, mas no, na cacunda da pessoa, não? É, da pessoa. É. Agora um jacá de cargueiro hoje deve estar na faixa de uns 150 contos. Ah, tá. É caro mesmo. Porque... Ah, ó, já tá fazendo a besteira de novo de carregar na mão, né? É, facão tem que ir na mão agora, porque eu vou levar. Não, mas o senhor não quer que eu leve o facão? É o facão pra mim. E melhor eu levar, porque o senhor Nada já vai o senhor é meio doido. De novo ainda, né? O senhor já é meio doido mesmo. Como é? O senhor vai por onde? Vou pra aqui mesmo. Por ali? Aqui é meio louco pra subir, né, sabe? Tô vendo mesmo. Aqui já tem os restos que o senhor andou fazendo aqui, né? É, bem. Aqui, ó. Agora... Isso aí é a medida? Vou fazer uma medida aqui.
Como é que é essa brincadeira que eu quero entender? É 20 centímetros aqui. 20 centímetros pra cá. É um quadrado? 20 centímetros aqui. Pra que serve esse quadrado, seu Miguel? Fazer o fundo já cá. Ah, é o fundo. É. Aqui é o fundo da caixa. Tá o quadradinho aí. O quadradinho. Mais ou menos daí para. Isso aí é os esteios? É. Pra cortar os esteios, não ficar cortando bambu muito comprido. Já corta mais ou menos no corta tamanho. No tamanho, certo. O seu pai ensinou a fazer desse jeito? Meu pai ensinou. Papai fazia com tábua, fundo. Ah, fazia com tábua? Fazia com tábua e... Aí ele desenhava a tábua aqui, depois ele cortava o bambu, instalava, fazia o igual fazer. Quando é jacá metido, ele faz isso, ó. Jacá o quê? Jacá metidinho. Ah, metidinho. Pra ficar bonito. Metido é bonito. É. Tira essa... Chique. Aí faz isso aqui, ó. Mas ninguém ali não tira nada disso, não. Aí não machuca a mão do granfino, né? Isso aí, não machuca. Então, o senhor falou que o seu pai botava uma tábua aí no fundo? Botava, o fundo, por exemplo, era jacá de cargueiro. Mas então ele deixava a tábua? Não. Ele, era só pra medida? Riscava aqui no chão com a tábua. É. Foi tirar ela de lado, ela tinha uma tábua larga, largura do fundo, e a outra tábua estreita. Tá. E parafuso no meio. Aí depois que ele fazia esteirinha aqui, passava primeiro de chumbo, prendia tudo. É. Aí ele vinha com a tábua com o parafuso, enfiava, prendia bem. Tá. Sentava lá numa coisa lá e apanhava numa da piene. Ih, mandava bala. Mandava bala. Aí ó, eu não vou fazer aquilo lá não, que é perco em tempo. Vem já cá pra... Galinha botar, galinha não tá nem aí com aquilo. Olha. Você tá, vai cortar em 8? É, isso aqui vai dar. Vai dar. Cada par é uma taquara que eu falo. É 4 par. Dá 8, né? 4 par por 4, dá 8. Tenho 4 por 6, tenho 8 por 4. E assim porque tem o 3 também. Só que o 3 eu não gosto, não. Fica um jacazinho fraco. Agora, a boca tem que aprender também é abrir o bambu. É, porque tem uns que abrem, chega ali lá embaixo e já tá fininho, né? É, não pode deixar falar. Como é que é esse? Tem truque pra... Ah, tem que ter um macete, né? Tem bambu que é desgamado. Por isso que eu falei pro senhor, o bambuzeiro tem que cortar o bambu direito, né? Ah, por isso que o bambu tem que ser direito. O bambu tem que ser direito. Agora, o bambu não é direito. O bambu, a gente pega o bambu lá, pensa ser direito, tem uma curva lá, o marvado às vezes dá trabalho pra gente. Até a cana eu consigo abrir ela. Desse jeito? Alguma não, mas alguma eu consigo. Aí. Então já tá na medida, né? Tá. Agora eu vou sentar ali. Sentar na sombrinha? Trabalhar cegado na sombra aqui, ó. Ah, você vai trabalhar aí, pra esse lado? É. Aqui, já é no jeito. Ah, aqui tem altura, né? É. O que que o senhor fez? O senhor tirou a casca e ficou com o miolo? É, eu vou ficar com a casca. Ah, vai usar a casca? O miolo eu vou jogar fora. O miolo joga fora. Ah. Tá lá a casca, o miolo é lixo. É lenha depois de seco. Pra acender fogo, né? Aí eu já tô caducando. Já e jogou aí, errado fora, né? Velho é caduco. Aí só tira uma pontinha do miolo e depois arruma um lugarzinho pra enfiar o facão. É, pra enfiar o facão. Tá. É desse jeito que faz. O facão tem que estar bem, facão. Aí, ó, relou ali, já saiu um corinho, ó. Já tirou um corinho? Já tirou lá. É pra não perder o costume, né? Já tirou um corinho. Só relou, só nem doeu. Então tá bem amolado aí, né? Não deu tempo de doer. Não deu tempo de doer. Ô, seu Miguel, tem alguém que aprendeu com o senhor ou não?
Ah, tem um rapazinho em cima que quer aprender, mas não tem agora, não veio aqui para me ensinar ele. Mas então depois passa para ele o vídeo, né? Aí ele aprende como que é. Mas nada como a pessoa fazer já, né? Aí ele vai aprender lá também. Ele tem telefone, se eu pensar de 8 trem. Aí ó, saiu muito pouco trem aqui. Cortou só a telinha de cima. Só a mola isso aí no esmeril, depois na pé. Eu passei na pedra ali. Você não perdeu nenhum ainda, hein? Não, não pode perder não. Senão tem que cortar outro lá, é ruim. Se bem que o bambu que meteu sem sobrou, né? Sobrou, é. Vamos fazer só uma. Só usou um bambu só, né? Ainda. Não, por enquanto eu usei só um pedaço do bambu. Mas porque lá talvez. dá pra fazer mais, dá pra tirar mais um jacá lá. Mas eu vou fazer só um hoje. Então o resto vai jogar fora. O bambu tem demais, Então, o bambu é uma planta maravilhosa, né? Né? Bambu rende muito. E o senhor já comeu? Bambu é gostoso. Mas o senhor comia quando era criança ou é coisa muito. Comia. Comia? A mãe fazia? A mãe fazia. Hoje a dona Lada faz. E hoje fica mais gostoso, porque põe uma carninha moída. Ah. Aí fica um mé. Mas a sua mãe não fazia com carne? Ah, desses carne naquela época, né? Só quando matava um porco. Aí quando matava porco, ninguém queria comer boi de bambu, né? Ah. Queria comer carne. Na casa, pão pra nós lá era rodelinha. Carne, comprava um quilo de carne pra aquele bandão de gente comer. Mas era frango caipira. Isso aí vai secar para virar lenha, né? Esse aqui vai ser o jacá. Ué? Ah, não. Eu que estou confundindo, tá É, você certo, tá é. confundindo. E esse aqui? Esse aí que vai ser o. Esse aqui eu vou levar lá já. Esse aqui chama miolo. Miolo. É um miolo, né? Nós vamos fazer dele um lenha. Passar leitão aí na fornalha. Bom, agora vai cortar mais comprido. Vou cortar uma ponta do bambu aqui. Tá meio compridão. Mas tanto faz o pé ou a ponta para fazer o tissume, não? Essa ponta aqui é muito fraca. É fraca, né? Então vou tirar ela. Pera aí, seu Miguel, o que é que você tá fazendo aí? Aí eu monto a cavalo nele e faço. Vai rachar no meio. Ah, isso aí eu quero ver se vai até o fim, assim. Nossa. Ele é complicadinho. Mas isso aí é sorte também, não é não? Agora põe na ponta dela, alguma coisa, põe nem na ponta da bananeira, pode ser um pau. Aí eu sigo, faço isso, ó. Vou controlando, ele tá querendo. Tá querendo desviar? Desviar. Aí, ó. Nossa, saiu deu certinho. Quase perfeito. Muito bem. E o que você tem que aprender? O cara vai fazer jacá primeiro, tem que aprender a abrir o bambu. Pois é, eu já abri bambu, não é fácil não. Não. Tem gente que acha caro 15, 20 real o jacazinho. Não, não é não. Nós já estamos com uns 20 minutos já de serviço. Tem gente que dá valor nas coisas da gente, mas tem outros que não dá não. Tem um que vem aqui e fala pra mim, um desse, falando jacá, tô. Quanto tá? Ah, tá 20 ainda. Faz 5 pra mim. Faz 4. Esse dia eu fiz 4 pra ele. Quando ele vem trazer o dinheiro, não reclama nada. Não fala que tá ruim, que tá mal feito, que tá. Não conhece não, né? Aí dá gosto. Então eu vou tirar aqui. Aí eu já vou tirar o olho. Quando tem um jacá sem olho, aí é feito assim, você vai, instala o bambu tudo, joga fora nada não. Aí você vai tecendo jacá, depois que você levanta ele, vai tecendo ele e vai cortando o olho e você vai tirando fora. Mas sempre tem que tirar o olho, não tem? Não, a gente deixa, mas. A gente deixa, mas o olho quebra muito. Mas como ninho galinha é. Vou é uma coisa aqui. Mais grosseira, né? Quando ninho galinha é uma coisa que vai ficar quietinha, tudo bem, mas um par de jacá de cargueiro, o olho arrebenta muito. Você vai então, instalar isso aí? Todo o comprimento? É, tudo eu vou instalar. Olha que beleza. Eu acho que vai gastar 6 tissum para fazer um jacá.
6 desse comprimento aí? É. Estalando 6 já dá pra mim. Um jacado desse aí, um balaizinho. Se não ficar no tempo, atura quanto tempo? Ah, lá no ninho, não tomando chuva, atura bem tempo. Bem tempo é uns 5 anos? Dá pra uns 4 anos. 4 anos. Mas se acabou com um forro, não deixar molhar. É. Agora no tempo não tem quem dura. Acontece de carunchar o bambu, não? Às vezes caruncha. Mas lá no bambu é difícil ficar junto com a galinha lá, né? Deixa eu abrir. Acho que a galinha come caruncho, né? Bichinho, vai lá, a galinha cata. Quantas dessas de estalado que o senhor deve fazer para fazer o tissume? Umas meia dúzia, mais ou menos? Eu vou fazer meia dúzia para ver. Se vai dar, né? É. Fazer e dá e sobe. Não deixar o bambu jacá sair muito largo. Tá. Aí ele... Mas o senhor faz ele bem apertadinho ou não? Não, faz mais ou menos. Tem mais ou menos. Ele bate na gente, sai largo. Ele é gostoso depois que tá levantando. É, aí já... Agora é chato. Essa é a pior parte, né? A pior parte é agora. Agora é a hora de fazer a esteirinha. A esteirinha embaixo? É. Daqui a pouco da roça aprendendo a fazer essas coisas, a gente tá precisando no trocadinho, ele vai no bambuzeiro, tem uma encomenda de jacá e faz lá o jacá e já... dinheiro no bolso. Por isso que eu aprendi a fazer, porque ganha um troquinho de vez em quando. Vamos nós. Ó. Ponta, pé. Ponta, pé. Por isso que é o risco. Agora vai pé de novo pra lá. E ponta pra cá. É isso aí. Ninguém tá dando lado, né? Aí. Isso é pra ficar equilibrado, né? Senão ele fica todo. É. Agora vai a ponta pra lá, o pé pra cá. Ele é meio teimoso, eu vou com uma tabuinha aqui pra segurar ele. Agora, mesma coisa. Mesma coisa. Pé com ponta. Puxou. Aí o senhor faz ficar em cima da linha aqui. É, tendo o risco aí. E eu em cima do risco ali. Esse aqui fica pra cá. Pra firmar ela, né? É. Agora eu levo tudo pra lá. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos coxar um por um. Agora coxou o tissum no canto. Eu vou apertar ele e vai fazer isso. Aham. Uhum. Ajeitadinho aqui. Você vai tirar a esquina para não cortar muito a mão, né? Não, vou dar só uma ajeitadinha, porque eu não enxergo aqui, ó. Agora vem o segundo coisa. Por baixo aqui, por cima, por baixo, e aqui. E aqui, esconde ela aqui. Ah, ela fica escondida aí. Esse é o segundo para não fazer aquele negócio de abrir aqui o esteio, ó. Para fazer o capitão. Então esse jacaré que eu vou fazer não tem capitão. E você trabalha com dois tissus ao mesmo tempo? Ó, dois? Ao mesmo tempo, você vê. Esse lá já tá lá, né? Esse aqui já começou a coxar pra lá, ó. Esse também é uma coisa. Cada um que eu vou fazer, eu vou apertar nele, ó. E tem que puxar. Não tem. Aí, ó, deu nó aqui.
definir, já deu um nó. Deu um nó no canto. Aí, segundo eu não é problema. É facinho de resolver aí, ó. Agora você já, eu já ponho ele aqui. Já aperto ele aqui pra mais ajudar eu. Tem gente que faz de pé. É mais treinado, mas entendeu fazer de pé. Eu não, eu gosto de sentado. Põe ele aqui pra não judiar. Aí vai. Aqui, quem que varre? É o senhor? É eu mesmo. É, né? Não dá pra ver, né? Quando... Quem sabe, se já sabe limpar, né, Chico? Por isso que eu tô perguntando, né? Porque os homens costumam fazer a sujeira e deixar pras mulheres limpar, né? Uhum. Assim, principalmente se é serviço de pedreiro, eletricista, larga tudo pra trás ali, né? Encanador. Aí sobe pras mulheres. O tempo do escravo já passou, né? Você vem de Denils lá Orlando? Orlando faz a limpinha tudinho, a mulherada gosta dele. Orlando é caprichoso. Mas na casa dele não liga não, mas na casa dos outros. Mas quem limpa suja menos, né? Porque suja. Já sabe que vai ter o trabalho. Trabalho, né? Então ele já... Deus fala pra ele, vocês põem um jornal aí, um papel aí, um plástico pra pintar. Pra não sujar o chão da mulher. Não, nós sabe disso. Mas ele tem a vitalizar, pra não esquecer. Obrigada, tem que ser a casa ficou bonitinha hoje, né? Ficou. É porque tá filmando, né? Então ele caprichou. Ele fez com amor. É que é um solas. Ah, é verdade. Não dá pra fazer bastante, já tá com aquele negócio. Ah, é bastante que esse, rapaz. Bastante já você quer caçar aí logo. Ah. Ah, ele é ansioso. Tempo, então. Tempo é o que você tem sobrando, né, Miguel? É, ele tem tempo sobrando, mas mesmo assim ele quer fazer rápido. É, ele quer fazer. É que eu tenho horta pra correr já ali, né? Hoje você vai fazer isso, Rita? Hoje eu vou trabalhar ainda. Calma. Vai? Vai fazer o almoço? Hoje chega, né? Ah, pensei que foi dar almoço aí do baiano. Terminar de matar aqui, nós vamos tampar o fundinho dele. Ah, tem que tampar o fundo? Mas não, o ovo vai embora. Ah! Mas só se for ovo de garnizé ali, então. Agora é igual o de garnizé que bota. Ué, gente, ovo de... Que é grandão, gigante. É, de duas gemas, não tem jeito. É, então, é o gigante que o ovo vai vazar pro buraquinho. A sua, não bota de jacar, né? Capaz mesmo. Olha que bonitão. Parabéns, Miguel. Miguel caprichou. Isso, até que fim. Ó, cuidado com o facão aí, hein? Aí ele fez a mesma burrada lá, porque ele arrastou os bambus com o facão na mão. Ai, e ele história, ia voltar, ele contou a história e... Expliquei de jeito que faz e fiz errado depois. É, ele explicou e falou assim, não façam assim. Aí foi lá e fez. Ah, ele falou que não fazia isso. E ele mesmo tá fazendo, né? Depois eu falei, não faça isso. É por isso que quem ensina é porque tem que aprender, né? É. Tá bom. Tem gente, o tarde do piaba, eu gosto de contar pro piaba, porque o piaba ele é magrinho e faz... De doa. Tá pensando nada, não, bobo. Miguel, mas aí não precisa tampar fundo, não, filho. Ah. Aí, ó, tô falando. Passei aqui já, hoje eu... Isso aí foi na primeira focãozada, ele já fez isso. Eu falei, ih, hoje vai ter sangue. Jesus, ai, já tá. Não, tá bom ali o furo. Ô, Miguel, não precisa se tampar não, deixa assim, mas bonitinho. Vou tampar porque... Não, mas esse aí é pra... Não vai vazar o meu, não. Não, é pra vender? Não, ou é pra dar? Vou dar aí pro Chico levar. Ah, é? Ah, então o Chico, prefira o quê? Com buraco ou sem buraco? Ah, eu vou deixar ele fazer do jeito que ele quiser, porque ele que tá fazendo. Mas se a senhora gostou, por que a senhora não fica com ele? Não, ele faz pra mim, ué. Porque a senhora cresceu o olho ali em cima, né? Falou, nossa, tá bonitinho. Não, aí pra, não pra mim, faz outra. Aqui? Aí você leva aí pra você, tá Chico. Bom. Vai com ele no galinheiro, desce aí pra você. Olha lá, ó. Viu como é que... A galinha pula ali, entra lá, bota e sai. Ah! Sai louco. Ô, seu Miguel, obrigado. Que legal. Mas você vai tampar o buraco? Ele quer tampar. Não, deixa ele tampar, porque aí mostra como que é, né?
Aí o caboclo às vezes exige tampar. Sim. Aí você pega e faz aqui. O rapaz exigiu tampar porque tava perdendo, vazando ovo. Certo, algum jacá ficou com o fundo meio grande, meio buraco meio largo. Mas esse aqui no caos não tem problema. Ficou buracudo. Aí eu ponho uma duas tacoas só. Quer ver? Boa, eu não tiro essa cruzeta não, deixa ela aqui. Agora se a garrafa trovar o serviço que a boca vai fazer, o caboclo tira. Agora se for pra pôr no galinheiro, aí não precisa tirar não. Quer ver se eu vou enfiar ela aqui. Será? Eu sou meio termoso. Capricha bem. Opa. Senão o mochilo não paga bem. Ele falou que ia dar? Aí, ai, minha deixando. É. Eu tô querendo dinheiro. Se fosse você, eu ia pra cobrar lá. Ah, pra mim? Como é que você ia cobrar dela? Tá bom, a gente conta. Dinheiro? Mas vocês têm dinheiro separado? Ela tem o dela, tem o meu. Né? Ah, é? Ela tem a plantadoria dela, né? E não mistura, então? E o senhor também. Não, a compra daí faz junto. A compra faz junto. Agora depois ela guarda, não sei pra onde é que a gente viu o dinheiro dela. Deve estar chorando, Chico. De vez em quando ele chora bastante, sabe? Aí a senhora dá uma mesadinha pra ele? Aí eu fico com dó dele que não pode deixar ele sem comida, porque ele é idoso, né? Sim. Olha o conselho maus vem atrás, né? É maus trato, não pode. O conselho do idoso vem atrás. Mas matar os cachorros é proibido. Até ficou bonitinho esse negócio, essa cruzeta aí, Miguel. Aí eu não tiro, porque ninguém engana. Agora se o Chico for carregar as coisas nele, gasta trabalho, vai e arranca. É pra arrancar, só dá uma facãozada aqui. Sai. Aí, ó, eu vou fazer só isso, só. Porque saindo com a cruzeta, não tem buraco mais. Ó. Vamos pra lembrar. Aí, ó. Jacazinho prontinho. 1h30? Não, eu acho que foi 1h45. 1h45. Parabéns. Porque fizemos devagar. Obrigado. É, porque eu tive. Você teve que parar pra explicar pra mim, né? É. Depois eu vou fazer uma cestinha. Nossa, hoje ainda! Ele tá bondoso. Eu vou fazer. Agora eu vou trabalhar um pouco, capinar um pouco aqui. A rocinha ali, tá no máximo. Isso aqui é algodão, não pode cortar porque serve pra. Tem serventia, né? Serventia. Aí. Inchada é pra isso, gente. O canto radicado come pamonha. E assim vão indo. Ô, seu Miguel. Oi. Eu tô vendo que a sua enxada, ela é com cabo de bambu. É. Por quê? Fica mais fácil trabalhar? Cabo de bambu é mais leve. Aí você pega o bambu, corta, de tanto de um palmo do nó, e pega um cabo de vassoura velho. Enfia dentro. Enfia no buraco. Se não couber, você tira um pouquinho, casca ele um pouquinho, facão, enfia ele dentro, depois você serra. Aham. Uhum. Serra ele no meio. Aí bate a cunha e fica bom. Se não fizer assim, não presta. Mas não precisa nem botar um arame ali, nada. Aí põe o arame aqui, ó. Ah, o arame? Muito, ah, né? O arame pra ir mais embaixo pra não abrir. Ele fica abrindo aqui, ó. Tá certo. Aí quando ele racha, é bambu barato, tem bastante bambuzeiro. Então, então ele atura pronto, menos, né? Atura menos que um cabo de... Não, às vezes dá pra encavar duas enxadas. Como assim? Não é trabalhar com cafezar, mas às vezes gastava duas enxadas num cabo. Tirava aquela uma. Tirava aquela uma. O quê? Apanhava outra enxada aí. Trabalhava a mão aí. Mas eu não faço isso mais não, porque bambu é de graça. Bambu tem muito, né? Bambu tem muito. Mas então, se não fosse o bambu, que madeira vocês usavam? Aí a turma, tem gente aí que gosta do guatambu. Eu gosto do guatambu. Tem o guatambu amarelo, tem o branco, o amarelo é melhor. Agora enxadão, eu não ponho cabo bambu. Não. Eu ponho cabo de. É, enxadão não dá, é. Eu vou roçar pasto pro amigo ali, às vezes tem, eu corto lá e trago. Aí eu tenho engardado ali. Aí com o enxadão pifar, eu ponho. Porque então, o tambu amarelo pra ser fininho que aguenta, né? E outra madeira, piúva também? Tem a descascar a mamica de porca também. Mamica de porca. Diz que é bom pra ficar enxado mesmo, mas eu nunca fiz, né? Mas a piúva, o senhor conhece ela ou não? É não. Ipê amarelo. É, tem a sapuva. Sapuva. Sapuva diz que é bom pra cabo de machado. Só que se você achar uma sapuva direita, dá trabalho. Ah, porque ela não é muito direita? Ela é muito torta. Eu acho que tá bom o nosso trabalho. Tá bom, agora vamos encher a barriga, né? Já deu uma demonstração. A moça tá pronta, dona Penha? Diz que tá. Então vamos lá. Vamos almoçar. Mas o senhor não vai trocar de roupa? Eu vou vestir um short, porque eu vou fazer uma redinha de criança aí. Ah. Pra você levar pra lembrança lá. Eu vou tentar fazer. Tá bom. Já faz muitos anos que eu fiz. Então, obrigado, Miguel. De nada. Já? Ah, foi um trabalho do... Não, era só uma demonstração. Beleza.
de que ele ainda consegue levantar uma enxada. Olha, olha, olha. Olha lá, já deu nele. Ué, você veio com uma, eu venho, volto com outra. Isso, parabéns. Olha ele.